see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. Pé do meu campo! Lindo Neguema! Bola tá alta! Endrick! Que é isso? Gol! Olha aí. Vamos ver de novo o Endrick, faz a finta! Endrick, golaço! Endrick, golaço! Endrick tá na área, que toque! Gol!